Shenzhen GVDA Technology Limited. Notice. No review video of the channel receives any remuneration for the analysis. He never received, and he will never receive. All videos express the independent opinion of the channel. No product receives any interference from the manufacturers, or stores, that send the products for analysis. No review video has any type of review before being published by any manufacturer. Neste vídeo, nós vamos apresentar a fonte da GVDA, uma fonte de bancada que, diga-se passagem, extremamente bonita. Deixa as outras, que parecem mais sofisticadas, até com vergonha. Não sei se é possível enxergar no vídeo, mas ela tem um preto fosco que se destaca. Mas não é só isso. Ainda falando de visual, né? Ela é uma fonte não tão grande, apesar de ela ser profunda. E ela tem um display muito bonito. Vou ligar aqui para vocês verem. Os números são normais de cristal líquido, mas eles são mais chapados do que um cristal líquido normal. Então ele tem um acabamento refinado. O display, ele é junto com a frente, né? Único e junto com a frente. Realmente ele é uma fontezinha, chama atenção na bancada. Mas só isso não serve, né? A gente está aqui para testar. Bom, essa aqui é uma fonte de 30 volts, 10 amperes. Mas a GVDA tem opções 5 amperes até 10 amperes e de 30 volts ou 60 volts. Então vocês podem escolher no site, eu vou deixar o link aqui embaixo. Vocês podem olhar as características das diferenças. Podem escolher a que mais adequa ao trabalho de vocês. Uma das coisas interessantes é que ela tem em preto e branco. Quando veio em preto, eu fiquei um pouco assim, tipo, podia ter sido branco, que eu acho que é diferente, né? Mas não, a preta é muito linda. Realmente esse preto fosco é muito bonito. Montada em um gabinete horizontal, em cores branca e preto fosco, a fonte regulável de alimentação para laboratórios de eletrônica, da GVDA, entrega um produto de alta qualidade com um preço muito competitivo. Display com alta precisão em 4 dígitos, é triplo, com informação de tensão, corrente e potência. O painel possui ajuste grosso e fino para tensão e corrente. Possui 25 cm de profundidade, com 17 de largura e um pouco mais de 8 cm de altura. Além das opções em preto fosco e branco, a fonte da GVDA possui opções em 30, 60 e 120 volts e correntes de 3 a 10 amperes. É uma fonte com alta precisão e eficiência. Chega a 80% de eficiência em sua carga máxima, onde temos o pior cenário, e precisão de 0,05% a 0,1%. Controles. Então ela tem dois botões para tensão, dois botões para corrente, sendo que um ajuste grosso e um ajuste fino. Apesar dele não ser multivolta, ele é muito fácil de chegar, por causa que ele tem o fino. Então, por exemplo, eu quero botar em 10 volts. Vou chegar ali próximo. E depois eu vou no ajuste fino. E consigo botar exatamente a tensão que eu quero. Com a corrente da mesma forma. Outra característica muito legal dele é que ele tem uma saída USB de 5 volts 2 amperes. E as minhas outras fontes não tinham. Então, para mim, vai ser bastante útil. E outra, o verde dele aqui é o terra, como a maioria das outras fontes, mas diferente dessa aqui, né? Que o verde é o carregador de bateria, que é um dos pontos negativos que eu já tinha colocado. Então a fontezinha é muito bonita. Silenciosa, já estou usando ela aqui há algumas horas. Nenhuma vez ela ligou o cooler e ela só liga acima de 50 graus. Isso deixa ela muito silenciosa. Outra vantagem sobre essa aqui.
Por enquanto, uma fonte fantástica. Bom, para fazer alguns testes da capacidade dela, eu peguei alguns resistores de potência, porque eu normalmente uso as lâmpadas, mas elas me limitam um pouco aos testes, né? E o pessoal quer ver testes com maior potência. Então eu vou começar com as lâmpadas. Vou começar com uma mais fraquinha, tipo essa aqui, que vai nos dar algo em torno de 0,5 ampere, só para a gente testar. Tá ligado, olha lá, 400 miliamperes, ela já marca a potência, 4 watts, 10 volts, 10 volts, 400 miliamperes, 4 watts. Se eu aumentar para 12, veja que a precisão dela é muito legal, e ela não mexe, ela mantém sem problema nenhum. 5 watts. Legal, né? Vamos para a próxima lâmpada. Botar aqui 1,5 ampere, mais ou menos, um pouquinho menos de 1,5 ampere, 1,3 ampere. Um pouquinho mais, ó. 1,745 ampere. Nem mexeu os 12 volts, porque ela tem uma correção muito boa, diferente de outras fontes que ficam variando, 12 volts sem mexer. Estou lá com 20 watts. E agora eu vou fazer um teste com alguns resistores. E para a gente poder seguir uma sequência lógica, eu vou pegar primeiro um resistor maior de 220R. Esse é 50 watts. Então aqui eu vou poder deixar ligado mais tempo. E ele vai me dar um valor baixo, né? 0,5 watt. É 12 volts, 0,5 watt, 0,05 amperes. Sem nenhum problema. Agora eu vou reduzir em 10 vezes isso. De 220 eu vou passar para um de 20. Então se estava me dando 0,02. Agora eu me perdi. Deixa eu voltar para esse. De 220. Ah, não, é 0,4. Tá. 0,044. Então esse aqui que é 20 vai dar um pouquinho mais porque ele é 20. Aquele era 220, né? Então, 0,48. 4 watts. Nem mexe a tensão. Agora, eu vou pegar um menor ainda. Eu queria ter um de 2, mas eu só tenho de 3,3, de 10 watts. De 2 eu tenho, mas ela é só de 2 watts, não vai suportar. Na verdade, 10 watts já não vai suportar, né? Porque isso aqui vai me dar algo em torno de 20, perto de 3 amperes. E aí, com 10 volts, eu estou falando aí em 30 watts, e esse resistor é 10 watts. Então eu vou botar rapidamente só para a gente ver que ele suporta. E não mexe quase a tensão. Pode ver que ele regula normalmente. Ó, voltou a 10 e está lá. 3 amperes sem problema. Já ferveu. Mas nós vamos parar por aqui. Nós vamos dobrar isso, porque eu tenho um segundo resistor desses. E nós vamos botar os dois em paralelo. E agora vamos ligar os dois em paralelo. Tem que me dar o dobro de corrente. É, resistores em paralelo, metade da resistência. Tá lá. Nem mexeu os 10 volts, porque eu falei, ele voltou. Tá se regulando. 10 volts. E tá lá a tensão. Vou desbravar que já tá saindo fumaça. Como eu disse, ele não tá preparado para isso. Com os dois em paralelo, eu tô falando de 20 watts. Em uma escala que eu estou falando de 50 watts de calor que ele está transformando. Então, óbvio que ele não suporta isso. Ah, mas era só para testar, para mostrar o quão é estável essa fonte, mais do que outras que eu testei. Surpreende, assim, muito pela estabilidade. Isso é bom a gente ter. Mas para ter certeza dessa estabilidade, o melhor teste é com o osciloscópio. Então, vamos pegar aqui o osciloscópio. Vamos
Tá lá, 10 volts, mas eu não tô ligando em nada, então eu vou botar agora um pouco de corrente em cima. Vejo que a linha continua a mesma, eu posso dar um alto 7, ó. Ela praticamente não se movimenta. Vou colocar agora 1,5 A para ver se afeta. Vejo que a linha continua perfeita, ó. Não tem nenhum ruído. Agora vamos para o teste mais forte. Vou botar um desses resistores que ainda estão fervendo para ver como ele responde a isso. Eu não posso ficar encostando porque ele fica muito quente. Como eu disse, eu vou deixar pouco tempo, né? Dois amperes e a linha continua perfeita. Quase 3 amperes e a linha continua perfeita. Sem afetar. E o cheiro de queimado aqui é violento. Vou botar o outro aqui para ver se a gente continua com a linha perfeita. Agora estou com quase 6 amperes. E ó, nenhum ruído no osciloscópio, 10 amperes sem mexer. 10 volts sem alterar. Bom, pessoal, o que eu posso dizer dessa fontezinha aqui? Já está na minha bancada, muito bonita, chama atenção, mas isso não é o suficiente. Ela realmente é muito boa. Vocês viram a estabilidade que ela tem aqui nos 10 volts, nós fomos a 6 amperes e eu não tive um ruído no osciloscópio de 6 amperes. Então ela realmente atende o que a gente precisa de uma fonte bem estável. Antes de terminar com meus pontos positivos e negativos, eu vou testar essa saída de 2 amperes aqui. Vou usar um testador da FNIRSI. Também nós vamos ter um vídeo em breve. É um equipamento absolutamente fantástico. volts. Agora vou botar uma carga. Essa minha carga não está funcionando bem, só vou conseguir botar uma lá abaixo, mas serve pra gente. Então eu estou com 5 volts. Agora eu vou botar carga nele. 1 ampere. Sem problema nenhum. Continua nos 5 volts, não teve nenhuma queda. Tendo um pouquinho mais de 1 ampere nessa carga. Eu vou tentar ligar, mas ele vai cair porque vai passar de 2 amperes. Mas foi, ó. 2.200 e continua com 5 volts. Puxa! Não vou fazer muito porque ela é prevista para 2 amperes. Saidinha de 2 amperes sempre ajuda na bancada, né? E que deu mais de 2.200. Bom, pessoal, era isso. Vamos aos pontos positivos e negativos. Positivos todos. Bom acabamento, bonita, muito, muito estável, sem ruído na saída. Tudo que uma fonte precisa ter. Mas a gente sempre tem uns pontos negativos. Então, um ponto positivo e negativo, o cabo é um ponto muito positivo, é um cabo bom, é um cabo de PVC. Não é aquele cabo mais macio, mas ele vem com um cabo com uma garra de jacaré grande, não é aquela jacaré pequenininha, é uma jacaré grande, forte, um cabo bem construído, mas não é o cabo mais primoroso que a gente já recebeu aqui. Então é uma pena porque ele não tem o mesmo visual que a gente tem aqui. Pô, se tivesse um cabo assim, um pouquinho mais bem acabado, seria legal. Mas esse atende muito bem, não precisa outro, é só uma questão de estética. O segundo ponto que eu veria, não como negativo, mas como uma melhoria muito desejável,
é um liga e desliga de saída. A maioria dessas fontes não tem, tá? Então não é que essa aqui seja pior ou não. Não, elas não têm. Mas isso é uma coisa que eu sinto falta em todas as fontes. Eu tenho power, mas eu quero ter o power, só que eu preciso dar um standby na saída. Eu preciso desligar a saída, mas mantendo o power. Por quê? Para poder manter a tensão correta, para ver se a tensão está certa, antes de mexer no circuito. Então ter um standby faz falta. Ah, me esqueci de mais um ponto muito, muito positivo. O power é na frente. Parece bobagem, né? Mas essa aqui, esse trambolinho aqui, ó, o power é atrás. Aqui eu tenho um standby. E eu não posso deixar um standby, senão ela fica barulhenta, ela fica com o ventilador ligado. Então, péssimo isso, ponto muito negativo. Essa não, essa é o power na frente, também como grande parte desse tipo de fonte aqui de bancada. Então a GVDA traz aí pra gente mais uma opção de fonte de bancada. A gente já viu vários aqui no canal. Mas é uma opção que tem um custo similar a outras, até um pouco menor, mas muito mais sofisticada. Então é aquela questão do custo-benefício. Eu acho que aqui ela se destaca no custo-benefício. Era isso e valeu!